princípio criou Deus o céu e a terra. A terra era um caos informe. Sobre a face do abismo, a treva. E o Espírito de Deus pairava sobre as águas. Deus fez a luz, o firmamento, luzeiros, estrelas, sol. Separou a terra das águas. Criou tudo aquilo que vive e respira. Fez o homem à sua imagem e semelhança, livre, para desfrutar de tudo o que foi criado. Em sua liberdade, o homem ofendeu o Deus Criador. Como consequência, trouxe dor, sofrimento e morte para a humanidade. Deus, em sua infinita misericórdia, não o abandona. Na plenitude dos tempos, Ele envia seu único filho, nascido de uma virgem chamada Maria. Seu nome é Jesus. Anjos anunciam aos pastores sua chegada. Seguindo uma estrela, magos do Oriente vieram a Belém para adorá-lo e anunciar para todos os povos o nascimento do Filho de Deus. Glórias sejam dadas ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo.
Naqueles dias, saiu um decreto do Imperador Augusto. Todos iam registrar-se, cada um na sua cidade. Também José, que era da família e da descendência de Davi, subiu da cidade de Nazaré, na Galiléia, à cidade de Davi, chamada Belém, na Judéia, para registrar-se com Maria, sua esposa, que estava grávida.
chegando a Belém, não havia lugar para se hospedar. Em um estábulo, Maria deu à luz a seu filho primogênito, envolveu-o em faixas e deitou-o numa manjedoura. Glória a vós, Jesus, nascido da Virgem Maria. Saúdam vossa vinda o céu, a terra e o mar, e todo o ser que vive entoa seu cantar. Thank you.
Rudolph the Red-Nosed Reindeer, you've been on a history.
Se nunca tivesse mais fim.
Aqui para vocês essa noite, não é, Carol? Com certeza, Pedro. E, gente, nós temos uma novidade. Vocês sabiam que esse é o primeiro Nativitatem? Vai contar? De todos, vamos contar. Esse é o primeiro Nativitatem de todos os Nativitatems que tem um bis no final. E não são todos os shows que vão ter esse bis, porém, hoje vai ser uma das noites que a gente vai realizar esse bis aqui pra vocês. É verdade, é muito emocionante. E Natal é isso. Natal são lembranças. As nossas melhores lembranças. Mas Natal também é criação de memórias. E nesta noite, nós gostaríamos de criar uma nova lembrança com vocês. Porque esta noite, a partir de agora, o show será com vocês. Por favor, pare a música! Oh! Parou! Opa. Carol, dá um tomzinho aí! Pá, pá, pá. Boa! Foi lá! Um, dois e... Noite feliz! Vocês! Foi o melhor até hoje, hein?
Thank you.